E aí pessoal do Bertoy, beleza? Hoje mais um vídeo de gameplay, não se esqueça de deixar o like e vamos lá! Thank you.
Thank you.
E esse foi o vídeo, pessoal. Não se esqueça de deixar o like para ajudar o canal e até o próximo vídeo, hein? Valeu!